Olá, pessoal! Muito bom dia para vocês. Tudo bem? Pessoal, hoje é domingo, dia 26 de novembro. Vim fazer uma atualização para vocês aqui, mostrar como é que tá essas flores aqui que a gente fez uma adubação foliar e controle de pragas na última quarta-feira agora. Pessoal, meu nome é Elisane, eu moro em São Luís de Montes Belos, tá? Olha só, aquela que a gente tinha feito o replante, ó, ela já floriu, a BRD26. Olha que lindeza, gente. Eu tô impressionada porque no dia que a gente fez o replantio e o dia que a gente fez o combate aqui, né, das pragas, a adubação foliar, ela tava com o botão bem grandão, né? E eu fui observar no canal e tinha 31 dias só do replante, né? E ela não tinha botão, tanto que ela desenvolveu rápido, né? Linda, não é, gente? Essa aqui é uma identificação dos barões, ó. Aqui também abriu a Entrancing. Tá abrindo, né? Olha que lindeza. Olha. Que detalhe, que riqueza de detalhe, gente. Essa aqui também tá começando a abrir. Essa daqui é a Milady. Ela tem um botão grandão, ó. E também naquele vídeo eu falei que quando essa aqui abrisse, eu ia fazer o vídeo. Pessoal, acordei hoje de manhã, vim direto aqui, ela tava aberta. Falei, nossa, eu tenho que fazer um vídeo para mostrar pro pessoal que eu prometi, né? Olha só que lindeza essa Caribe. No vídeo, aquele dia que a gente fez, né, a adubação, só tava o botão, né? Olha só que perfeição. Tem outro botão aqui, ó, do lado. Alguém vai vir. Gente, ó, pra você ver. Tanto que as folhas ficaram bonitas. Tá mais bonita, né? Que eu joguei o óleo de nim e joguei o aifa, né? Aí fica esses pinguinhos aqui. Lembra que eu falei que não queima os botão? Aqui também tá querendo abrir, ó. A mangostim. A lindona tá aqui, né? A M10. Eu acho que eu vou acabar cortando ela pra fazer o enxerto logo. Essa aqui é de semente, né? Quer ver? Deixa eu ver aqui. Ai, essa daqui, pessoal, ó, é a Isabelle. Olha o tanto de planta aqui, gente. Deixa eu mostrar mais uma que tava no vídeo que a gente fez o replantio, que tá de botão. Não é essa. Essa aqui, ó, no vídeo do dia que eu fiz a aplicação do Aifa, eu não coloquei essa aqui. Essa aqui tava naquele vídeo lá que eu falei que a gente fez o replantio junto, a Miracle, tá vendo? Ela também tá de botão. Aqui tá vindo uma outra aqui, ó. Bonitinha. Essa aqui é a Tink of You. Olha só. Olha, gente. Olha os pinguinhos do Aifa, tá vendo? Isso aqui é os vestígios dele, ó. Depois a gente vai chovendo e vai lavando as folhas. Essa daqui eu nem sei quem que é essa aqui, pessoal. Só depois que florir, porque eu sumi a identificação dela. Aqui também, ó. Essa daqui é a Akira. Aqui, ó. Cadê os pulgão? Sumiu. Lembra que tinha pulgão aqui, ó? Na minha. Ei, pô, sumiu. Vamos ver. Bombom tá aqui. Aqui os enxertos também, joguei aqui nos enxertos aqui, pessoal, ó. Aqui tá de botão. Olha o tamanhozinho dessa aqui. Tem nem tamanho de gente, olha. Essa aqui é a Simone, ó. Olha o tamanhozinho do enxerto. Que maravilha. Aqui, ó, os enxertos tem que tá grande. Eu também fiz aplicação foliar neles, fiz o combate dos pulgão. Pessoal, olha o tanto de mudinha. Olha como minhas mudinhas tá bonitinha. Aqui, ó. Eu fiz a germinação, tem um vídeo no canal, eu mostrando como é que faz a germinação, né? Eu acho que foi da LM3. É, eu acho que foi sim, aquelas lá, ó. Eu já passei ela pros copinhos. Vamos ver aqui o que mais. Vamos andar, né, pessoal? Vamos conversar um pouquinho. Tudo bem com vocês? Coloca aí pra mim no vídeo aí, da onde vocês estão me assistindo. Se você não é inscrito no canal, eu já te convido a se inscrever. Deixa o seu like, ativa o sininho, tá, pessoal? Para vocês saber quando eu colocar um novo vídeo. Essa aqui eu fiz um vídeo, saiu sábado, né? Sobre a questão disso aqui, ó, dos botões rasgados, assim, ó, a falta de cálcio. Essa aqui é a EV 196.
Deixa eu mostrar mais um ID aqui que tá florido, pessoal. Olha que lindeza. Deixa eu agachar aqui um pouquinho. Olha, gente, que perfeição. Essa aqui é a G202. Tá com outro botão aqui, ó. Vai virar demais, não vai quebrar. Olha, tanto que ela é linda, gente. Laranjadinha, ainda não abriu direito, ó. Perfeição mesmo. Aqui está a minha belíssima Júlio César. Vocês têm Júlio César aí? Júlio César é bem famosa, né? Essa daqui eu vou fazer um replantio quando eu arrumar o substrato, pessoal. Que já tá passando da hora de eu fazer o replantio dessa bonitona aqui, ó. Essa aqui é a TS324. Aqui está a minha Bridal Bouquet. Gente, hoje eu vou fazer um enxerto aqui. Até hoje eu não fiz, era pra tarde, já era começando a florir. Tá linda as folhas? Tá muito bonita, né? Vamos andar nesse corredor aqui um pouquinho. Essa aqui já tá bem velhinha, ó. LM424. Aqui eu tenho que fazer também uma. Jogar um. O Aifa aqui, pessoal. Precisando trocar um substrato de um monte aqui, gente. Hoje eu tenho muito serviço. Vou fazer um vídeo pra vocês de substrato, tá? Olha que linda. Essa aqui é de semente, ó. Essa roxinha. Aqui tá bem desbotadinha. Olha o tanto que ela tá grande. Vou podar ela, pessoal, antes que comece a chuva. Tá bonitinha. Essa daqui eu tenho que trocar o substrato, ó. Tá bem velho. Essa aqui é a Debel. Tá vendo que ela tá bem amarelinha? Ela não é assim, não. É porque o substrato dela tá bem velho, tá cheio de matinho. Ó, essa daqui é a minha Black. Tá de botãozinho de novo, floriu pouco tempo. Essa tem que trocar substrato. Essa aqui ela é de semente. Gente do céu, mas tem planta aqui, né? Ó, a minha lindona Black Shy. Olha como que ela é pretinha, pessoal. Linda, né? Aqui, essa aqui também tem que separar ela. Tá com substrato velho, que eu falei que eu não gosto, ó. Eu tenho que fazer uma anotação no caderno pra ver o que que eu tenho que trocar e o que que eu não tenho. Pra ir eliminando, né? Essa aqui é a berinjela junto com a Isualo. É Isualo? Não sei como é que pronuncia bem isso aqui. Essa também eu vou trocar. Deu muita flor. Essa aqui é a minha egg roll. Aqui, ó, pessoal, mostrei pra vocês num vídeo um dia, esse enxerto que eu fiz aqui da Purple Storm, né? Olha o cacho de flor que tá essa aqui. Essa aqui ela também é de semente. Tem um vídeo antigo no canal, ó, que ela deu uma podridão aqui e eu recuperei ela. Aqui, pessoal, mais uma bonitona que eu fiz uma poda, cresce muito, gente. Essa aqui é a L. Como é o nome, gente? Eu ia falar o nome errado. É M9 tripla, tá? Aqui tem uma outra terceira camada aqui embaixo. Ó, ela vem mais, é dobrada, mas ela é, comprei ela como tripla, viu? Tá vendo aqui embaixo, aqui, ó? Tá vendo uma outra camadinha? Ela dá muita flor, viu, gente? Fiz uma poda nela e ela cresceu muito rápido. Como ela cresceu? Essa aqui, ela é de sementes. Olha só, que cacho de flor. Bonita, né? É grandona. Deixa eu ver se tem mais algum aqui para mostrar. Eu acho que não, pessoal. O vídeo, eu acho que nosso de hoje vai ser esse. Ó, aqui minha viúva negra. Bonitinha, tá começando a florir. Aqui as que eu podei, ó, fiz um vídeo com vocês mostrando a poda. Essa tem que trocar o substrato, que é a minha NR12. Vamos aproveitar, né, o vídeo. Aqui conquistar aquelas depois da poda e do replantio. Tem umas que já tá vindo botão, pessoal. Ó, essa aqui mesmo, ó. Aqui tem um botãozinho já saindo aqui, ó. E eu preciso fazer a adubação foliar aqui também. Ó, como que tá bonita. Essa aqui já resolveu brotar agora, ó. Minha color full. Aqui deu muitos botões. Tantos botões já tá grande, ó. Olha aqui, essa aqui, que gracinha. Ai, pessoal, então o vídeo hoje foi esse, tá? Que vocês tenham um domingo maravilhoso, abençoado a vocês, toda a família de vocês, tá? Que o Papai do Céu traga paz e saúde a cada um de vocês. Um grande beijo e fica todos com Deus.